Os primeiros caminhões que vão participar do curso já começam a chegar na Avenida Marechal Castelo Branco. E foi por aqui onde iniciou o projeto na pegada do carbono 14 no curso. Por meio de computadores e outros equipamentos modernos, a Secretaria Municipal do Meio Ambiente vai medir a quantidade de gases tóxicos emitidos pelos caminhões. Todo esse levantamento ele vai para uma base de dados e vai ser convertido ali em número de árvore que o município vai plantar para compensar pela primeira vez aí no curso as emissões de carbono. A poluição das ruas também será combatida. A Prefeitura de Teresina vai estar com o bloco da limpeza com uma grande estrutura na equipe. Quando for amanhã às 6 da tarde, nós vamos entrar com 50 agentes, certo? E logo mais às 0 horas, nós vamos entrar com 500 agentes fazendo a limpeza juntamente com os blocos. E mesmo com todo esse aparato, os foliões também podem contribuir com a responsabilidade ambiental. Basta seguir algumas recomendações. Elas são simples e devem ser compartilhadas entre os amigos. Proteja as árvores verdes às margens do Rio Poti. Coloque seu lixo nos coletores disponibilizados no trajeto do curso. Use o banheiro químico e dê a descarga ao sair. Evite jogar lixo no chão. Procure uma lixeira mais próxima. Com essas dicas, você vai se divertir, alegrando também o meio ambiente.